cúpula do clima foi convocada pelo secretário-geral da ONU, Ban Ki-moon. Ele convidou lideranças políticas do setor privado e da sociedade civil e pediu que eles apresentem ações que possam contribuir para a redução das emissões de gases. O Brasil participa dos debates. A presidenta Dilma Rousseff vai discursar na cúpula e a ministra do Meio Ambiente, Isabela Teixeira, também está em Nova York para participar das discussões. Ministra, obrigado pela sua participação. De que forma, por que é importante a participação do Brasil nesse tipo de debate? Bom, acho que inicialmente o Brasil é um país que voluntariamente a sociedade brasileira e o governo brasileiro assumiram, depois da cúpula de Copenhague, o compromisso de reduzir as emissões associadas ao desmatamento, e já o fizemos em 79% da nossa meta para 2020. Ou seja, o Brasil é responsável, como a própria ONU sinaliza em relatórios, como um dos países que mais contribui globalmente para a redução de emissões. E mais do que isso, né, eu acho que o Brasil também investe em soluções associadas, no caso da agricultura de baixo carbono. Os planos setoriais que a nossa Política Nacional de Clima definiu em torno de mudar o chamado cenário de tendencial de emissões do Brasil em função do nosso desenvolvimento. Nós estamos praticando desenvolvimento com inclusão social, com erradicação da pobreza, gerando emprego, e estamos mudando aquilo que seria a curva esperada de emissões nossas em função dos planos setoriais. Ou seja, o Brasil reduz emissões no desmatamento legal, e vamos acabar com o desmatamento legal no país, e mais do que isso, investimos em planos setoriais com tecnologias, com manutenção e ampliação da nossa matriz energética e elétrica em energias renováveis, ampliando a questão da agricultura de baixo carbono, trabalhando a questão da mobilidade urbana, trabalhando a questão da redução de emissões associadas à indústria brasileira. Ou seja, em termos globais, nós temos contribuições ainda proporcionalmente pequenas comparativamente a outros países, exceto pela questão do desmatamento, que nós estamos reduzindo em 79%. Então, o Brasil tem muito o que mostrar voluntariamente. É um país que a ONU reconhece que tem as maiores contribuições em torno da redução de mudança do clima, do enfrentamento da mudança do clima no mundo. E, mais do que isso, nós temos também contribuições no que diz respeito ao futuro, em torno dos chamados setores estratégicos de geração de emissões, particularmente na manutenção da nossa matriz renovável e também na agricultura de baixo carbono. Essas experiências brasileiras, elas podem ser replicadas para outros países? Certamente. Nós já estamos fazendo, na questão do combate ao desmatamento legal, o governo brasileiro fez uma parceria com os países da Bacia Amazônica, compartilhando a nossa tecnologia de monitoramento e as nossas práticas de combate ao desmatamento legal. Então, o INPE tem sido um parceiro do governo, do Ministério do Meio Ambiente, nessa estratégia, e vamos, até o final do ano, dentro da cooperação Sul-Sul, concluir também essa mesma cooperação com os países da Bacia do Congo, na África. Com isso, nós estamos preservando as duas maiores bacias florestais, de florestas tropicais do planeta, combatendo o desmatamento legal e fazendo inclusão social com a erradicação da pobreza, nas tecnologias não só de monitoramento, mas também nas tecnologias de erradicação de pobreza, nas tecnologias desenvolvidas no Brasil sobre agricultura de baixo carbono, tá? E também naquilo que é o compartilhamento do nosso conhecimento na exploração de energias renováveis, praticamente hidrelétrica, e agora também querendo evoluir na questão da energia eólica. Então, muito obrigado, ministra Isabela Teixeira, pela participação. Obrigada a vocês.